Olá pessoal, tudo bem? Nosso canal vai iniciar uma nova série denominada Xamarin Essentials. Essa nova série tem como objetivo explorar a API Xamarin Essentials ao máximo, pessoal. Ah, mas para que eu uso essa API, Danilo? Há muito tempo atrás era muito complicado trabalhar com Xamarin Forms e utilizar recursos do celular como o acelerômetro, o barômetro, verificar a bateria do celular e várias outras coisas, tá? Então, essa biblioteca veio para suprir essa necessidade. E nós vamos explorá-la ao máximo, pessoal. Nós vamos criar vários aplicativos que utilizam esses recursos, né? Ou melhor dizendo, vamos criar aplicativos que vão usufruir de todas as funcionalidades disponíveis nesta API. Tá ok, pessoal? Convido você a embarcar nessa aventura junto comigo. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro!